Elisa. Bom, boa noite, pessoal. Boa noite para todo mundo. Vamos que vamos seguindo. Leite, boa noite. Paulo, questões de simulado. É possível o senhor comentá-las nessa aula? Sim, Leite. É possível comentar, meu amigo. Ainda mais que vamos comentar, porque rapidamente para a gente ir para clima, né, pessoal? Ficou faltando. Alguma coisa lá de clima, a gente trabalhar climograma e tal. Na minha cabeça aqui, hoje eu já ia até começar a hidrografia, mas tem que concluir lá clima, tá? Aí depois a gente parte para a parte de hidrografia, que é uma parte rápida. Uma aula, a gente resolve hidrografia. Mas quem já fez a prova aí anteriormente, lembra que hidrografia tem que ter cuidado. Vira e mexe, aparece alguma questão no concurso de vocês que é a hidrografia que pega, tá, pessoal? Alguém lembra aí que já teve questões, por exemplo, falando de, acho que até de bacias endorreica, exorreica, arreica, né? O CHQO tem essa coisa, né, pessoal? Às vezes, né, de falar de rio temporário, intermitente, essa coisa toda. Então a gente tem que dar aí uma reforçada nessa questão da hidrografia, tá bom? Inclusive, deixa eu até anotar isso aqui, pessoal, para que eu não possa me... Pronto, só para eu não me perder. Vamos lá, pessoal? Vamos comentar? Foram as três últimas, é isso? A 8, a 9 e a 10. Confere, Leite. Opa, Barros! Boa noite, meu amigo. Tudo de bom? Quatro questões. Cláudio, massa, 7 a 10. Beleza? Opa, maravilha então, pessoal. Então, bora comentar essas quatro questões. Que estava bom demais aquele negócio lá, aqueles comentários, né? A gente estava retomando. Isso é o bacana do simulado, tá? Deixa eu só pegar aqui as questões, pessoal. E aí a gente já vai lá comentar um pouco esse negócio, tá bom? Ó. Tô abrindo aqui. Tem que pegar aqui para eu poder ler as questões com vocês. Então faltou a 7, né? Então maravilha. Então vamos na 7. Quinta questão. A sétima questão. Beleza. Vamos lá. Pessoal, vamos lá na questão 7, então? Todo mundo? Para a gente comentar logo essas aí. E aí a gente parte para clima. Beleza? Peguem aí o simulado, gente. A 7 já foi, Leite? É de 8 a 10? Então, massa. Deixa eu ver aqui a 7, gente. Essa região brasileira que possui... Não. Essa aqui já foi, a 7 já foi. É Nordeste, né? É o Nordeste, então eu lembro disso aqui, é verdade. Então vamos para 8. Gente, olha a questão 8. Ih, rapaz, já vi que é o tipo de questão aqui que pega muita gente, hein? Tá? Vamos ver a questão. Ó, celular é ruim, né? A tela é pequena, você tem que ficar girando aqui, rapaz, o troço aqui, mas vamos lá. Gente, vamos lá, vou ler junto com vocês o comando, hein? Para se orientar na superfície do globo, o homem criou uma série de noções espaciais, entre elas a chamada Rosa dos Ventos. Pô, quem sou eu para falar de Rosa dos Ventos para vocês, hein, pessoal? Um combatente do Exército Brasileiro domina isso aqui desde a época do acampamento, né? Não é isso, pessoal? Ó,
das aulas, lá da escola, aquela coisa toda, hein? Talvez aí esteja o problema, né, pessoal? Às vezes já faz tanto tempo que é bom dar uma relembrada, não é isso? Então, ó, um homem criou uma série de noções espaciais, entre elas a chamada Rosa dos Ventos, que dá as direções, aqui tem um ponto importante, Rosa dos Ventos dá direção, não dá localização de nada, tá? Pelos pontos cardeais, colaterais, subcolaterais e intermediários, utilizando-se uma Rosa dos Ventos para analisar o alinhamento AB, marcado no cartograma a seguir, tá? No qual um centímetro gráfico representa 65 quilômetros. Então, olha lá, meninos, utilizando-se de uma Rosa dos Ventos para analisar o alinhamento AB, que está no mapa, tá? E parece-me ser o mapa do estado do Paraná, né, pessoal, que está aparecendo aqui, tá bom? AB, marcado no cartograma a seguir, na qual um centímetro gráfico representa 65 quilômetros. Um centímetro no mapa, 65 quilômetros na realidade, tá bom? De terreno. É correto afirmar que a direção do alinhamento e a escala numérica fracionada do cartograma são respectivamente. Gente, eu nunca vi uma prova de vocês, eu não me lembro, pelo menos aqui de cabeça, eu não estou lembrado aqui de cair escala, de cair cartografia. Até mesmo que cartografia, pessoal, é uma parte que está fora do edital de vocês. Tá? Então essa questão veio aqui, mas acho que ela está bem fora do edital. Mas vamos fazer o seguinte, é um conhecimento que me ajuda na minha capacidade de interpretação geográfica. Se não cai na prova, me ajuda a resolver outras questões. Então o que, que a questão está querendo? Que você marque o item que demonstre o alinhamento do ponto AB. Veja que é AB, tá, pessoal? E aí me parece que tem uma certa tranquilidade aí para a gente cuidar desse alinhamento, tá? E ele quer também que, para além do alinhamento correto, a escala numérica fracionada, a escala numérica, né, pessoal, tranquilo, do cartograma são respectivamente. Então, maravilha, né, pessoal? Então, vamos lá? Ó, deixa eu pegar o pincel aqui. Pessoal, olha a alternativa A. O alinhamento. Deixa eu pegar aqui que tá tudo aqui do outro lado. Aqui. Então pronto. Então vamos lá. Deixa eu tentar reproduzir aqui para vocês. Isso que eu tô tentando ver aqui. Ó. O cartograma está mais ou menos assim. Aí aqui ele apresentou a Rosa dos Ventos. Que eu vou simplificar. Óbvio, está aqui, ó. Norte está dado. A visualização aí está possível, pessoal? Não vou fazer bonitinho, só por uma questão aqui de tempo, tá, pessoal? Mas a coisa tá mais ou menos assim, ó. O pior que é foda, você fazer o trem sem ser bem feito também, às vezes, é complicado. Só um pouquinho. Tá? Não é que eu vou fazer bonitinho... Mas também esculhambado do jeito que estava, pô, brincadeira, hein? Nem estava aparecendo da infantaria. Ó, aí o que que acontece, pessoal? Ele pegou e deu aqui, né? Norte. E aí a gente vem aqui, o cabra deu isso aqui, ó. É? Confere com o original, pessoal? Confere? Visualização ok, mas... Então tá aí. Gente, a Rosa dos Ventos tá dada, e ela tá dada dessa forma.
A gente sabe, pessoal, o seguinte, ó. O ponto AB, ele colocou aqui, ó. Deixa eu ver aqui com uma certa precisão aqui, ó. Ele colocou o A aqui, ó. E aí ele pegou e atravessou o bicho aqui, ó. Então aqui, a seta indicando o deslocamento e aqui o ponto B. Aqui a origem do alinhamento, que é o ponto A. Tá bom? Então tá aí a origem do ponto A. Beleza? Isso é uma informação que ele quer. Que alinhamento é esse? A gente tem norte, sul, leste, oeste e oeste. Né, pessoal? O oeste. Então o que, é que a gente vai ter aqui, ó? Norte, nordeste. É isso, pessoal? Sul, sudeste. Sul, sudoeste. Norte, oeste. Opa, desculpa. Norte. Oeste, desculpa. Oeste, né, pessoal? Norte, nordeste. Norte, oeste. Sul, sudoeste. Né, pessoal? Desculpa. Sul, sudoeste, não. Já estou me antecipando aqui. Norte, tá, pessoal? Noroeste, nordeste, sudeste. E o sudoeste, desculpa. É porque eu já estou querendo botar os subcolaterais, tá bom? Percebem que o eixo alinhado aqui não é o sudeste. Ele está entre o leste e o sudeste. Então, que alinhamento é esse, pessoal? Este, sudeste. E o alinhamento aqui também, ó, não é o noroeste. É o oeste, noroeste. Então, o alinhamento, pessoal, está nesse sentido aqui, ó. Oeste, noroeste. Este, sudeste. Tá? Vamos ver qual item que tem esse alinhamento? Vamos lá. Olha lá, todo mundo. Tá? Esse oeste aqui, pessoal, eu coloquei como O, mas pode ser um W, tá? Ó, oeste, tá? Então aqui, ó, oeste, noroeste, tá bom? Aí, pessoal, vamos ver qual questão apresenta esse alinhamento. Repara lá, vamos ver no item A. O problema é que um está na página, outro está no outro. A, sul-sudeste para oeste-noroeste. Tá errado. Não é sul-sudeste, é este-sudeste. Então a A já não pode ser. Tranquilo? Vamos na letra B. Sudeste para norte-noroeste. Norte-noroeste é aqui, ó. Entre o norte e o noroeste. Então também não pode ser a B. Tá? Vamos na C. Sul-sudeste. Aqui. Não, ele não sai daqui. Ele sai do leste-sudeste. Vou até ver de novo no desenho. Lá, ó. Isso, ele está saindo do leste, sudeste. Então a C também não pode ser. Olha a letra D. Este, sudeste. Opa! Este, sudeste. Tá certo. Agora vamos ver onde ele sai. Noroeste. Não. Ele não sai no noroeste. Então não pode ser a D. Pessoal, não precisa nem da escala. Vai nem precisar da escala. Eu vou falar pra gente tirar a dúvida, aproveitar aqui e revisar. Mas nem precisa da escala. Tranquilo, pessoal? Beleza? Olha só que massa. Letra E. Este, sudeste para oeste, noroeste. Então pronto, essa é a questão certa. Só apresenta uma opção correta já no alinhamento. Então no alinhamento Rosa dos Ventos, você já matou a questão. Mas acontece que nós vamos marcar também a escala numérica. Vamos ver qual é a escala numérica. Um centímetro no mapa é igual a 65 quilômetros. Gente, para descobrir a escala numérica, eu tenho que botar todo mundo na mesma unidade. E qual a unidade que a gente usa aqui na escala numérica se tratando de uma carta, de um cartograma? A gente vai usar centímetro, pô. Então eu tenho que igualar. Uma parte no mapa equivale a tantas partes no terreno. É proporção. Então eu tenho que proporcionar isso aqui. Então eu vou colocar 1 por, né, dois pontos ou a barra, que é o que a gente lê por,
1 por 65, mas eu não posso pôr quilômetros. Só que como que eu transformo de quilômetro para centímetro? Eu acrescento, pessoal, 5 zeros. 1, 2, 3, 4, 5. Então, olha isso aqui, 1 por 6 milhões e 500. Por que, professor, que eu acrescento 5 zeros? Lembra daquele negócio, pessoal, de metro, decâmetro, hectômetro, centímetro, decímetro, milímetro? De centímetro para quilômetro, pessoal, eu vou ter que andar 5 casas dessa. Por isso que eu vou acrescentar 5 zeros. Beleza, pessoal? Aí a gente tem lá, né, pessoal, o metro, né? Aí a gente tem lá, né, a centésima parte do metro, né? A milésima parte do metro. Lembram disso, pessoal, lá da matemática? Então, a gente vai usar aquilo ali, as unidades. E aí eu tenho que me deslocar aqui 5 centímetros. O oposto é isso aqui, ó. Eu tenho essa escala. Como que eu vou descobrir quantos quilômetros ela vale no mapa? Eu vou pegar isso aqui, ó. Tá? Esse segundo número, um por tanto, e para transformar para quilômetro, eu vou cortar 5 zeros. Dá a mesma coisa, ó. 65 quilômetros. Se eu quiser transformar para metro, aí eu corto 2 zeros. 65 quilômetros é a mesma coisa, pessoal, que está aqui, ó, de 65 mil metros. Então, para metro, eu corto 2 zeros. Para quilômetro, eu corto 5. E o contrário também. Para transformar de metro para cá, eu acrescento 2 zeros. Para transformar de quilômetro para cá, eu acrescento 5 zeros. Então, está aí, ó, 1 por 6 milhões e 500. Confere aí com a letra, pessoal, o gabarito da letra E. Vamos ver se bate um alinhamento. É, está aí, né? Letra E, ó. Este sudeste para oeste noroeste e 1 por 6 milhões e 500. Gabarito letra E. Então, letra E. Rapaz, questãozinha. Boazinha. Tá fora lá, só para a gente relembrar. Mas aqui, para fazer aqui, é uma questãozinha chata, né, pessoal? Mas foi. Sinaliza aí para mim se está tudo ok, pessoal. Sinaliza aí para mim essa questão aí. Não vou nem apagar o desenho enquanto vocês não sinalizarem aqui, tá? Vê aí, sinaliza aí para mim, porque, pô, fazer esse desenho de novo é fria. Deixa eu esperar a sinalização de vocês. Dava para responder por eliminação. Não precisava fazer a conta da escala. Isso, Paulo. Beleza, não precisava mesmo, não. Né? Pelo alinhamento, a gente já chegava ao gabarito. Tá, pessoal? Aí, só para fortalecer aqui, né, pessoal? Vou aproveitar aqui a Rosa dos Ventos. Pontos cardeais, norte, sul, leste, oeste. Pontos colaterais, nordeste, noroeste, sudeste e o sudoeste. E os pontos subcolaterais, que são os pontos que vão aparecer aqui, ó. Norte, noroeste. Então, norte, nordeste. Desculpa. Aqui, este, nordeste. O subcolateral, eu vou juntar o cardeal com o colateral. E sempre o cardeal na frente. Então, norte, nordeste. Este ou leste, nordeste. Aqui, a mesma coisa. Então, ó, este, sudeste. Então, ó, este, sudeste. Aqui, a mesma coisa. Cardeal com colateral. Sul, sudeste. E assim sucessivamente, ó. Sul, sudoeste. Oeste, sudoeste. Oeste, ou W, né? Noroeste. Aqui, norte, noroeste. Então, pronto. Eu tenho os pontos cardeais, os colaterais e os subcolaterais. Fica aí só para a gente relembrar, mas vocês são doutores em orientação. Inclusive, vira e mexe, durante muito tempo eu participei lá no, aqui no, com o pessoal do Exército aqui, lá naquelas corridas de orientação e tal, ia lá, tal, gostava, bacana, dava lá umas orientadas também, corria também, aquela coisa toda era muito divertido. Mas há muitos anos que eu não faço corrida de orientação. Até mesmo porque correr hoje em dia o trem está mais complicado um pouco, né, Leite? A coisa já não está tão fácil assim para a gente ficar correndo no meio do mato atrás daqueles
aqueles pontos lá, né, pessoal, para ir lá ticar lá o nosso cartãozinho. Mas enfim, era muito divertido. Eu tô doido para levar meu filho. Tô começando a querer colocar o meu filho aí. Inclusive, eu perdi o contato. Quem tiver contato aí, tá, pessoal aí? Quem tiver contato aí, pessoal, pô, manda aí o contato aí, pô. Eu quero levar lá meu menino para fazer uma corridoria de orientação com ele uma hora, tá bom? Ó. Ô, Paulo, boa demais. Prefiro isso aqui do que o rosa, né, Paulo? Ô, galera. 5 vezes para tentar aprender, mas... Eita, ferro. Ô, galera, brincadeira. Vamos lá no rosa. Vamos batendo no rosa, que de uma hora fica tranquilo, vocês vão ver que dá certo, tá bom? Gente, vamos então para a questão 9. Vamos para a gente acabar essas questões. Pelo amor de Deus, hein? Deixa eu vir aqui na luta aqui com o meu celular. Questão 9. Tá aqui. Vamos ver do que trata a questão 9. Ih, rapaz, eu já vi um Assis Abissaber aqui, hein? Eu acho que é domínios morfoclimáticos, tá? A gente não chegou em domínios, depois de hidrografia é domínios morfoclimáticos. Aí nós vamos ficar fazendo exercício, umas 2 aulas, só da parte física, tá bom? Mas, ó, leia com atenção. A Amazônia se destaca pela extraordinária continuidade de sua floresta, o dossel. Nela, a copa das árvores se encontra, né, formando o dossel, tá bom, pessoal? Pela ordem de grandeza de sua principal rede hidrográfica e pelas sutis variações de seus ecossistemas. Em nível regional e de altitude, trata-se de um gigantesco domínio de terras baixas, florestadas, disposto em anfiteatro. Terra baixa, aí eu tenho terras mais elevadas um pouco e eu tenho as terras altas. Por isso que ele chama de anfiteatro, tá, pessoal? Como se fosse aquela coisa, né? As terras baixas estão aqui, aí eu tenho terras médias, né? Constantemente inundadas, eventualmente inundadas nos períodos das cheias, e as terras altas. A terra firme. Mata de terra firme. Igapó e igarapé. Então, por isso que ele chama de anfiteatro, né? Como se fossem degraus, ó. Beleza? A ideia de anfiteatro tá aí. Aí ele coloca aqui, ó, domínio da natureza. Esse trecho se refere ao domínio morfoclimático amazônico. Beleza. Considerando a classificação dominante e atual, o relevo brasileiro é correto dizer... Ih, rapaz, questão de relevo. Achei que ia ser da Amazônia, mas não é. É questão de relevo, hein? Será que vem um rosa aí, pessoal? Ou vem um Abissaber a classificação? Vamos ver. Olha lá, ó. Letra A. A Amazônia é um imenso segmento territorial de planícies rebaixadas, produto de deposição de sedimentos. Pô, a Amazônia é toda uma planície? Terras altas. Tá, pessoal? Então, a A já perdeu credibilidade. B. Embora presente terras baixas, a Amazônia é constituída de planaltos, na sua maior extensão. E apenas alguns pontos são realmente planícies. Não, não é planalto em maior parte, não. É a depressão em maior parte, né, pessoal? Os planaltos estão presentes. Residuais norte-amazônicos, sul-amazônico, né? O planalto Amazônia Oriental. Mas não é a maior parte. Agora, um vacilo na questão. Ele traz um texto do Abissaber, mas no item está usando a classificação do Ross. Pelo que indica aqui, pessoal, está usando classificação do Ross. Tá bom? Beleza? Vamos lá, vamos seguir. Letra C. A presença dominante de planícies. Depressões. Com pequenos segmentos de depressões nas margens dos maiores rios. Não. Né? Não. A depressão marginal norte-amazônica e a depressão marginal sul-amazônica... Tá, pessoal? Mas a depressão Amazônia Ocidental é a maior parte. Então, não, não pode ser o C. D. Planaltos, depressões e planícies, formações de origens diferentes, equivalem-se em extensão. Não. Olha, isso é uma questão do Ross, pessoal. Caiu dessa forma, ó, sem cobrar as unidades, mas a visão geral. Por isso que eu falo da noção espacial. Você tem que ver, tem que observar bem, tá bom? Letra E. Vamos ver o que, que diz a E aqui. Estou com medo dessa questão ter problema, hein? Predominam as depressões. Sim, por enquanto está certo.
com a presença de planícies descontínuas no sul e ao longo da calha do rio Amazonas e uma formação planáltica ao norte. Gente, ó, eu falei, quando eu comecei a ler a questão, eu já percebi que ela ia dar um BO. Eu marcaria aqui a letra E. Só que eu questionaria a letra E. Olha só por quê. Eu vou mostrar para vocês o porquê. Predominam as depressões, está certo. Com a presença de planícies descontínuas. Ok. No sul e ao longo da calha do rio Amazonas, planícies descontínuas ao sul, ao norte também tem. É do sul e do norte. Por que não falou sul e norte? Então isso aqui já fica questionável, mas tudo bem. A classificação do Ross considera só a planície do rio Amazonas. Eu posso entender que elas são descontínuas pela presença do rio. Eu posso entender que elas são contínuas porque o rio é o elemento que está assentado sobre a planície. Então até aqui tudo bem. Para mim aqui é um errinho técnico aqui, mas passa. Não tem problema. Ao longo da calha do rio Amazonas. E uma formação planáltica ao norte. E uma formação planáltica ao norte, tudo bem. Está certo. Isso não está errado. Só que está incompleto. Eu marcaria E por isso. Tem uma formação planáltica ao norte? Tem. Mas isso eu posso entender que está dizendo que a região amazônica só tem uma formação planáltica e que ela fica no norte. Isso não é verdadeiro, porque tem os planaltos residuais sul-amazônicos. Então, quando ele coloca aqui e uma formação planáltica ao norte, aí eu não concordo com o item. Uma? Não. Se ele tivesse colocado e formação planáltica ao norte, tá certo. Ele não está dizendo que só tem uma, ele está dizendo que tem uma formação planáltica ao norte. E também tem uma ao sul. Agora, quando ele usa uma aqui, aí eu já ficaria, tá, pessoal, com o pé atrás com esse item. Eu iria, no caso desse na prova de vocês, daria para a gente argumentar, baseado na classificação do Ross, que esse uma aí está, pode ser interpretado como uma eliminação dos planaltos residuais sul-amazônicos. Não é só norte-amazônico. Tá bom, pessoal? Como é que é, Leite? Gabarito é letra E. Beleza, não. Eu também marcaria o E, porque os outros são absurdos. Mas no E, eu também encontrei esse pequeno problema aí. Tranquilo, pessoal? Só pra gente se questionar. Tá vendo aquilo que eu falo com vocês, pessoal? Classificação do Rosa. Eu tenho ela aqui certinha na cabeça. De cara já me fez questionar aqui um pouco esse item aqui, tá? Classificação do Rosa é foda, tá, galera? Paulo, meu amigo, você que tá aí sofrendo com a classificação do Rosa. Vamos junto que a gente dá conta, tá bom? Última questão, pessoal. Ih, essa aqui tá bem dividida aqui na página. Eita, lasqueira. Vamos, ó, massa de ar, hein? Bora que bora. Boa! Boa, massa de ar. As massas de ar que atuam sobre o território brasileiro são um dos... Calma aí. Deixa eu lá botar aqui. São um dos principais fatores determinantes do clima em nosso país. Show! Latitude. Né, pessoal? Latitude, altitude, massas de ar, correntes marítimas, vegetação. São os principais fatores do nosso clima, tá? Sobre esse fenômeno, é correto afirmar que massa de ar, polar provoca chuvas durante o verão. Não, ela chega no inverno, então ela não pode provocar chuva no verão. Erradaço, ela provoca frio. Até o fenômeno da friagem, na parte sul da floresta amazônica. Mas ela não pode provocar chuva aqui no verão, não. Tá, pessoal? No verão, no interior do Brasil, não. Ela pode até provocar chuva lá no litoral da região sul. Que dificilmente ela vai ter força para chegar lá, mas pode ser que aconteça. Tá bom? Agora, no interior do Brasil, ela só consegue chegar no inverno. Então tá errado. B. Que a massa polar... Lembra que eu falei com vocês que o exército gosta dessa massa polar? Tá certo que isso aqui é um simulado. Mas tá bem simulado porque gosta muito da polar. Ó. B. Polar nos meses de inverno. No hemisfério sul. Pode atuar na Amazônia baixando as temperaturas e provocando um fenômeno conhecido como a friagem. Ah, galera, vamos ganhar esse tempo aí, né? Isso aí é o gabarito. No inverno, a MPA adentra, lambendo o litoral brasileiro, chegando até o sul da Bahia, entra no Planalto Central, provocando a queda de temperatura aqui na nossa região, e
avança pelo Chaco, alcançando ali, pessoal, Rondônia, né, o sul do estado do Amazonas, um pouco do Pará e o estado do Acre. Lá provoca o fenômeno da friagem. Então essa aqui, gente, não tem como ser errada. O gabarito aí é a letra B, tá certinho. Beleza? Tranquilo? Gente, vamos seguir. Vamos para a nossa aula aqui de clima para a gente poder terminar. Tá bom? Olha, essa eu acertei. Lembrei do fenômeno da friagem. Maravilha, Leite. Coisa boa. Gente, simulado bom, nível de mediano para difícil, tá? Questões fáceis aqui, eu acho que a única... Pô, pior que eu não vou lembrar todas da aula passada. Mas eu acho que devia ter aí umas duas ou três questões fáceis nesse simulado, tá, pessoal? O restante estava bacana, estava simulando bem e não somente simulando bem, né? Permitindo que a gente já relembre, já reforce aqui, fortaleça muita coisa. Beleza? Gente, vou compartilhar minha tela com vocês. Eu aqui empolgado, achei que já ia começar a hidrografia, mas não. Vamos voltar aqui um pouco em clima. Tranquilo? Pessoal, o que que ficou faltando de clima? Só qualquer coisa aí sinaliza para mim. Mas pela minha lembrança aqui, puxando, climograma. Nós não falamos de climograma, tá? E aí nós vamos ter que falar de climograma, tá bom, pessoal? Beleza? Falamos disso aqui, ó. Deixa eu colocar para vocês. Falamos das massas de ar. Lembra? Ó, acabamos de responder uma questão sobre isso, né, pessoal? Olha aí no inverno, a MPA, ou simplesmente PA. Ela adentra por três caminhos no território brasileiro, alcançando a Amazônia, provocando aí o fenômeno da friagem, tá, pessoal? Aí nós tratamos da classificação, do Strehler. Ué, gente, por que esse negócio não está passando? Ah, já foi, foi. Aí nós, é porque, por causa do delay, desculpa, tem um delay aqui agora. Nós tratamos da classificação do Strehler, seis domínios climáticos. Vejam que nesse mapa, pessoal, tem cinco. Mas todo mundo já bate o olho e está vendo aí qual que está faltando, né? O tropical de altitude. Pegando aí parte considerável, né? São Paulo, Belo Horizonte, Minas Gerais, né, pessoal? Lógico que também Belo Horizonte, tá? Aí é o tropical de altitude, é o que ficou faltando aí. Algumas classificações trazem cinco, outras classificações acabam trazendo seis domínios, tá? E aí, pessoal, nós chegamos aqui no danado do climograma, tá, pessoal? Climograma. Vamos lá. Deixa eu tirar, porque climograma eu tenho que rabiscar. Não dá só para eu falar, não. Aí, pronto. Vamos lá para o nosso climograma. Gente, climograma é o gráfico mais utilizado. A prova de vocês mesmo cai climograma. Se não me falha aí a memória, 16 caiu, 19 caiu o climograma. Eu não lembro se 21, alguma coisa. Vira e mexe, cai climograma. Então a gente tem que ter domínio do que é um climograma, tá? Pessoal, climograma é um gráfico, uma representação gráfica, matemática. O Spencer, ele tá sempre de sacanagem comigo. Eu chego aqui, o Clecinho usou ele tá bonitinho aqui, que eu vou rabiscar, ele não risca. Acho que eu tenho... Não é possível um negócio desse. Ó, eu tenho uma representação gráfica, onde eu coloco, pessoal, duas informações que vão determinar que isso aqui é um climograma. Tá? Dois elementos climáticos fundamentais, temperatura e precipitação, umidade. Temperatura e precipitação. Não é regra, mas na maioria das vezes, a precipitação eu coloco do lado esquerdo. Então a gente vai colocar precipitação em milímetros de chuva. Não sei se eu relembrei isso com vocês, mas vamos lá. Um milímetro de chuva corresponde a 1 litro de água por metro quadrado de superfície. Tá, pessoal? Professor, e por que a medida é linear, milímetro? Porque se eu pegar 1 metro quadrado de superfície e fizer aqui um aquário, botar uma parede de vidro aqui e cair uma chuva, se cair 1 litro de água aqui, esse aquário vai ficar com 1 milímetro de profundidade. Então é por isso que eu meço em milímetro.
Se caiu uma chuva aqui, acabou a chuva, eu vim aqui, medi, deu 10 milímetros de profundidade, 1 centímetro, quer dizer que tem aqui dentro desse aquário de 1 metro quadrado, 10 litros de água. Tá, pessoal? Então, 1 milímetro de chuva, a gente mede o volume de chuva dessa forma, tá bom? Aí, o que mais que a gente vai colocar nesse gráfico? Todos os meses do ano. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. É mensal. E aí a gente completa, geralmente, não é regra, de novo, com a informação temperatura, medida em graus Celsius. Tranquilo, pessoal? Aí eu vou ter lá o meu climograma. Professor, eu estava vendo um livro, estava vendo uma questão, não tinha temperatura, só tinha precipitação. Então, não é um climograma, é um pluviograma. Pluviograma. Vamos lembrar que plu, água caindo na vertical. Flu é água corrente horizontal. Flu, horizontal. Águas fluviais. A água que caiu e que está escorrendo, eu crio lá um sistema para captar essa água e direcionar para algum lugar. Águas fluviais. Eu não posso falar em águas pluviais nesse sistema. Pluvial é água que cai da atmosfera, precipitando até a superfície. Tranquilo, pessoal? Então, cuidado com plu e com flu. Beleza? Tranquilo? Então, maravilha. Então, se aqui não tiver temperatura, tiver só o índice de chuva, é um pluviograma, não é um climograma. Para ser climograma, precipitação e temperatura. E aí vem um lado mais importante. O que é que a prova de vocês pede? Para que vocês batam o olho e digam qual o tipo de clima. Ou pegue o clima e diga qual é o climograma que representa aquele clima. E aí, pessoal, a gente precisa daquele pré-conhecimento básico dos climas do Brasil. Primeira coisa, clima, os seis domínios. Segundo, característica básica de cada um deles. Por exemplo, olha isso. Eu venho aqui e olha aqui, ó. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Qual um erro comum? Não olhar a escala. Professor, isso é muita chuva ou pouca chuva? Não sei. Depende da escala. Você tem sempre que observar a escala. Zero. O que está aqui em cima? Não sei. Olha se tiver isso. 50 milímetros. Então é pouca chuva. Tem menos de 50 milímetros de chuva em cada mês. Isso é pouca chuva. Agora eu venho aqui e tem isso. Ó. Zero, 100, 200, 300. Puta, agora é chuva para diabo isso aqui. Pô, e tem um mês aqui com mais de 200 milímetros de chuva. Tem mês aqui aproximando de 300 milímetros de chuva. Cara, 300 milímetros de chuva em um mês é chuva para diabo, gente. Pô, 300 litros de água por metro quadrado de superfície. Então eu tenho que observar a escala. Eu não posso dizer se é muita chuva ou pouca chuva pelo tamanho da barra. Onde é que isso vai dar problema? Vai dar problema nisso aqui, ó. Aí eu pego outro climograma, pego e faço isso aqui, ó. Ó, aí olha a altura da barra. Tu olha lá, você fala, isso aqui chove mais. Não, mas qual é a escala? Aquele lá, a escala está aqui. E se esse estiver assim? Aquele passou de 200 milímetros de chuva em janeiro. Esse não chegou a 200. Então essa barra está maior, mas o que importa é a escala que está aqui na lateral. Tá? Muita atenção com isso quando for ver o climograma. E isso também vai valer para a temperatura. Aí vem cá todo mundo. Olhando esse climograma aqui, eu nem botei temperatura ainda. Você já arrisca dizer qual é o clima que ele está representando? Botem aí para mim, por favor. Botem aí, pessoal. Vocês arriscam dizer qual é o clima?
O que que esse climograma está me informando? Ele já, de cara, ele está me dando uma informação. Professor, e essa precipitação? É o volume médio, tá, pessoal? Anual. Isso aqui é média do ano. Então, por exemplo, todos os anos, qual a média de chuva em janeiro? Anual nesse sentido, tá? Não é a média de chuva do ano inteiro. É por mês. Só que a cada ano eu vou acumulando anos e anos e chego à conclusão que nessa região, no mês de janeiro, chove 230 milímetros de chuva. Tranquilo? Beleza? Pessoal, o que esse climograma está me falando? Chove muito o ano inteiro. Qual o clima que chove muito o ano inteiro? Aí depende. Equatorial, chove muito o ano inteiro? Chove. Pode ser equatorial? Pode. Tropical típico, chove muito o ano inteiro? Não, tem um período seco. Tropical semiárido, de jeito nenhum. Tropical de altitude, tem um período seco. Só é mais frio, tem um período seco. Inverno é mais rigoroso. Tropical úmido, não, tem um período que é mais seco. Só que no tropical úmido, chove mais no meio do ano, no inverno. Então não pode ser nenhum tropical. Tropical não pode ser, é equatorial. Ou subtropical, porque o subtropical tem chuvas bem distribuídas. O que vai determinar para mim que não é subtropical? A quantidade de chuva é muito alta. O subtropical, as chuvas também são bem distribuídas, mas não são tão abundantes quanto o equatorial. E o que vai me dar, então, a certeza definitiva que é equatorial? A temperatura. Eu pego aqui, ó, e aí eu vou ver isso aqui, ó. Aí eu venho na escala, 0 grau, 10 graus, 20 graus, 30 graus. Olha o que, esse climograma agora está me falando. Chove muito o ano inteiro com temperaturas elevadas o ano inteiro. Pô, chove muito e é quente o ano inteiro, equatorial. Acabou o clima equatorial, morreu. Não pode ser subtropical, porque o subtropical é o clima mais frio que nós temos. Então essa linha vermelha tinha que cair aqui, ó. No inverno, ela tinha que ficar aqui na casa dos 10 ou abaixo dos 10. Tranquilo, pessoal? Então não pode ser o subtropical. Acabou, eu tenho certeza que é o equatorial. Agora vamos lá. Vou aproveitar o climograma e vou fazer isso. Vamos lá, deixa eu ler aqui. Equatorial, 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 litorâneo. Tropical, litorâneo, tropical úmido, Paulo. É, a gente tem um período de menor chuva, tá? Beleza? E a gente também vai ter um período um pouquinho mais frio. Eu vou mostrar para vocês. Tá, pessoal? Daqui a pouco o tropical. Não podia ser tropical, só equatorial. Tá? Equatorial tem a época seca no verão. Chove um pouco menos, mas eu não posso chamar de período seco. Quem foi? Paulo. Eu não posso chamar o equatorial de período seco, tá? É porque por mais que as chuvas diminuam, pessoal, elas se mantêm acima de 100 milímetros de chuva de média por mês. Pode ter um ano que na região amazônica chova ali pouquinho, 50 milímetros, pode. Mas a média mensal mínima no equatorial é algo em torno de 150 milímetros. Eu não posso dizer que isso é seco. Seco é abaixo de 25 milímetros de chuva. Tá, pessoal? Então vamos lá, todo mundo. Vem cá. Olha isso aqui. Gente, esse climograma já está me dando uma informação completamente diferente. Eu tenho um período chuvoso. Outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro e março. Abril cai muito, maio, junho, julho, agosto seco, setembro pouco. Um período chuvoso, um período seco. No Brasil, o meio do ano é o inverno.
Então eu estou dizendo que eu tenho um inverno seco e um verão chuvoso. Não pode ser o equatorial, porque o equatorial não tem esse período seco no meio do ano. Não pode ser o subtropical, porque o subtropical não tem esse período seco. Agora, pode ser o tropical. Pode ser o tropical. Não pode ser o tropical semiárido, porque o semiárido não tem esse tanto de chuva. Mas pode ser o tropical típico. Um período seco, um período chuvoso. Pode ser o tropical de altitude. Pode ser o tropical de altitude. Eu tenho um período mais seco, um período vai determinar agora é o frio. Pode ser o tropical, o tropical litorâneo, atlântico? Não pode. Por que que não pode? Porque lá o período chuvoso é mais no meio do ano. Nordeste do Brasil, chove no meio do ano. Litoral do Nordeste, praia, é dezembro, janeiro, fevereiro, é época boa. Junho, julho, cai lá uma chuvinha. Dá uma praia, mas vai chover. Então não pode ser tropical litorâneo, não pode ser tropical semiárido. Não pode ser subtropical, não pode ser equatorial. Esse negócio é tropical típico ou tropical de altitude. O que é que vai determinar agora? A temperatura. Aí eu venho aqui, ó, e vou ver isso aqui, ó. O período do inverno é o período frio e seco. O verão, quente e chuvoso. Só que o inverno, veja, ele não é tão frio assim. E vamos lembrar que no mês a temperatura é a média mensal. Isso quer dizer que é a média o quê? Dos 30 dias do mês. Bicho, para dar uma média de 25 graus, 26 graus, é calor. É quente. Para dar uma média, pessoal, de 12 graus, de 11 graus, eu tenho que pensar que isso é uma média mensal. A precipitação é a média daquele mês ao longo de vários anos. Já a temperatura é a média dos dias, dos meses ao vários de longos anos. Tranquilo? Beleza, pessoal? Isso aqui, que clima é esse? Ficou aí uma dúvida. Isso aqui é tropical úmido? Gente, tropical úmido chove mais no meio do ano. Olha os meses. O meio do ano está aqui, ó. Maio, junho e julho. Tropical úmido chove mais no meio do ano. Não pode ser isso aqui. Isso aqui não é tropical úmido. Tranquilo, pessoal? Beleza? Vamos lá para a gente encerrar esse climograma. Tá? Isso aqui é tropical o quê? Típico. Tropical típico. Aí, para a gente encerrar a nossa aula, deixa eu mostrar para vocês isso aqui, ó. Bacana, aprendemos a ler o climograma. Deixa eu mostrar aí para vocês. Olha aí que maravilha, pessoal. Olha o primeiro climograma. Equatorial. Paulo, olha aquilo que eu falei. Não tem período seco. No meio do ano, mais para o final, tem um período que chove menos. Mas não é seco. Vejam que agosto, setembro e outubro chove pouco. Mas em relação ao equatorial, mas é mais de 150 milímetros de chuva. Isso é muito. Olha a temperatura. Acima dos 25 graus de média. Tá, pessoal? Então é quente o ano inteiro e chove o ano inteiro, equatorial. Agora olha o do meio, para quem ficou na dúvida. Tropical continental, ou tropical sazonal, ou tropical típico. Olha os meses mais secos, meio do ano, que também são os meses mais frios. Então, inverno, meio do ano, frio e seco. Tranquilo? Verão, quente e chuvoso, que foi o que eu acabei de fazer. Olha a semelhança desse com o que eu fiz. Só que a escala, né? Aquilo que eu falei, a escala. Olha o tropical de altitude, pessoal. Precipitação, dá para confundir? Dá para confundir os dois. Só que duas características interessantes. O tropical de altitude, no verão, chove mais intensamente do que o tropical típico. O período chuvoso é mais intenso. Tá? Agora, em contrapartida, olha o que é que determina para mim. A temperatura. A temperatura fica abaixo, pessoal, dos 14 graus no inverno. O inverno é mais rigoroso. Então, tropical, pessoal, de altitude, vejam, as médias dos meses mais quentes não ultrapassam 22 graus de média. Enquanto que o tropical típico chega aos 25 de média. Ele é um pouco mais frio, até no verão. E o inverno é mais rigoroso. Então, eu não posso confundir o tropical
típico, continental, com tropical de altitude. Mas são os dois que mais se assemelham. Tranquilo, pessoal? E aí, próxima aula, então, eu mostro esses dois aqui para vocês, ó. Clima tropical úmido. Olha aí o pessoal que estava falando tropical úmido. O meio do ano é mais chuvoso. É inverno, é mais frio. Só que no litoral, o inverno é chuvoso. No continente, o inverno é seco. Há uma inversão praticamente. Quer dizer que tem um período seco, pessoal? Não, olha lá. Tudo acima de 50 milímetros. Mas tem um período que chove menos. Só que o período que chove mais é o meio do ano. Tá? Chove muito. Por exemplo, em dezembro, janeiro, vai chover. Mas não tanto quanto chove abril, maio e junho. E o tropical semiárido é o mais fácil de identificar. Olha os índices de chuva. A maioria dos meses, abaixo de 25 milímetros. Isso é seco. Temperatura, lá em cima. Algumas médias mensais chegam a 30 graus. Quente e seco, com chuvas irregulares. E o último, que esse foi o padrão diferente que eu achei. Olha, pessoal, o subtropical. Chuvas bem distribuídas ao longo do ano. Só que olha a escala. Esse está do outro lado. Vejam, não passa de 200 milímetros. O que o equatorial, pessoal, olha aqui o equatorial, passa de 300 milímetros. Quase todos os meses passa de 200 milímetros. Olha o subtropical. Chuvas bem distribuídas, mas elas não são tão intensas. E a temperatura? Temperatura, olha no inverno. Temperaturas ficam aí na casa alguns meses no inverno, que é o meio do ano, mais frio, 12 graus de média mensal. Para dar média mensal 12 graus, meu amigo, você pode ter certeza que teve dia aí que a temperatura estava muito baixa. Esses são os climogramas, tá, pessoal? Beleza? Próxima aula a gente retoma, tira alguma dúvida, tá? Isso, Rodrigo, tropical de altitude, São Paulo. Perfeito. E aí, pessoal, a gente vai falar disso aqui na próxima aula, tá bom? Beleza? É o Ninho, Laninha, e aí a gente passa para a hidrografia. Maravilha? Próxima aula, qualquer coisa, a gente tira a dúvida. Valeu, pessoal, até mais.